Estamos aqui na festiva, o terceiro encontro da Ciproverge, o sindicato dos representantes da indústria farmacêutica. E nós vamos conversar com o Dr. Cândido. Cândido, boa tarde. Dá um panorama do que vem a ser exatamente esse evento. Boa tarde, Leopoldo. Boa tarde, público da TV Opção, que é uma TV que está ganhando dimensão. Aliás, opção e dimensão, elas combinam. E qualidade de trabalho e qualidade de mídia é só na opção. Esse é um encontro muito peculiar. Os representantes, eles têm se encontrado para comemorar os aniversariantes do mês. E nesse encontro eles sorteiam uma televisão. É um grupo fantástico de jovens que tem um grande poder de realização. E eles convidaram a confraria, o Rotary de Madureira, a Abramil, convidaram a loja maçônica Liberdade, o Sicredi, o Hospital Norte Dó, a vir fortalecer as bases dessa festividade. Essa festividade hoje tem uma característica, porque sábado é dia das secretárias. Então, em torno de 60 secretárias foram convidadas a um almoço a ser realizado aqui, nesse local que nos recebe muito bem, que é o Zero Grau de Madureira, em frente ao Madureira Shopping, que é uma loja que deu uma reformulada no seu layout interno, ficou maravilhoso, um ar-condicionado sensacional, carnes de primeiríssima, e a galera elencou estar aqui para essas reuniões, de maneira que nós estamos muito felizes. Agradecido também a Galante, a nossa drogaria, agradecido a Venâncio pela presença, agradecido a Chocolate Brasil, Ótica Carol, ao Sicredi, o primeiro banco da agroindústria. É um banco cooperado, é fantástico. Você aqui não é um usuário de banco, você participa das ações, participa das reuniões. Então, são propostas diferentes. Daí o sucesso. Esperamos hoje em torno de 150 pessoas a 180 pessoas. E vamos ajudar o Hospital Gafreguini com o leite Nestogeno 2, que é um leite que vai reforçar a dieta das crianças com AIDS do hospital. E vamos doar brinquedos para o orfanato. Tem várias frentes de ação. De maneiras que eu agradeço a todos pela paciência de escutar esse sonhador, porque dá para trabalhar, dá para ser feliz e dá para ajudar. É só ter amor ao próximo. Vamos ficar sabendo também alguns detalhes de como anda o Rotary Madureira. Conta pra gente. O Rotary Madureira tem sido uma grande viagem para mim. Eu adentrei o Rotary há pouco mais de um ano e encontrei aqui um grupo de pessoas maravilhosas com uma história passada de muitas ações sociais. E imbuído nisso, nesse clima de amor ao próximo, de dar de si sem pensar em si, a gente tem feito nestes 16 meses trabalhos diversos, desde plantio de Mata Atlântica em diversos parques do nosso entorno, da região de Jacarepaguá, Recreio, como foi Marapendi, como foi no Parque da Prainha. Tivemos feito diversos trabalhos de ação social em orfanatos, asilos. Tivemos feito trabalhos junto à vacinação no Shopping Polo 1, que é um parceiraço nosso, com ações sociais, medindo pressão, glicose, colesterol e distribuindo medicamentos por diversos orfanatos e asilos, com o apoio dessa galera fantástica que nos ajuda muitíssimo. Portanto, o Rotary Club de Madureira hoje está agraciado pela presença forte da Confraria dos Cavaleiros da Boca Bendita, que sempre chega junto com capital para ajudar na compra de alimentos. A confraria já doou 72 toneladas de alimentos desde 2011. E ninguém aqui é político e ninguém pleiteia nada, apenas coração. A Abramil não pleiteia nada, não temos políticos, é um trabalho social, tá certo? O Rotary se reforça com essa galera e vem a loja Liberdade, com o pessoal que trabalha com na mão um coração e na outra mão o amor ao próximo, empurrando esse coração em trabalhos fantásticos na região de Jacarepaguá. Loja Liberdade, a vocês, meus irmãos, muito obrigado. Sicredi, o banco cooperativo que oferece casa própria, compra de carro, empréstimos pessoais com preços incomparáveis com os bancos de tradição de mercado, porque é um banco com uma tradição cooperativa. Um banco traz uma visão sulista de agronegócio, de pecuária que
veio da Alemanha há 113 anos atrás. Então, convido a todos que nos assistem a serem empresa cidadã. O que é empresa cidadã? Empresa cidadã é aquela empresa que se filia ao Rotary International para que o dinheiro arrecadado vá para ações na Ásia, na África, de vacinação da polio, de tradução de água pura para aqueles que não têm água. O Rotary trabalha nos confins do mundo, assim como os Médicos Sem Fronteira. Então, convido a vocês a serem empresa cidadã. A empresa cidadã, ela vai apoiar o Rotary Internacional com um valor de $1,000 ano, recebe um título de apoiador e isso é transmitido ao mundo. É uma ação social que para muitas empresas não custa nada, mas vai ajudar a trabalhos sociais em todo o planeta. Empresa cidadã do Rotary, venha saber mais, venha ao Clube de Madureira, terça-feira, meio-dia, para saber como você pode ajudar. Obrigado. Esse é o Rotary Clube Madureira, fazendo bem sem olhar a quem. Obrigado.